Ele domina, olha, passou no meio de dois, Jonathan ganhou no corpo, tá valendo de bico! Gol! Jonathan! Que jogada, hein? Passando entre o Augusto e o Luiz Henrique. Gol que o Romário tem orgulho. Na passada, né, o jeito que ele chutou, o goleiro não esperava. Tá pintando o gol! Na bola e colocar na rede. Liberou pro Jonathan, arrumou, vai bater pro gol lá dentro. Gol! Pet avisou. Bravo! Jonathan! No pivô, bateu! Gol! Jonathan é o nome do gol!